The Legend of the Phoenix. Não, pessoal, não sei se vocês viram o vídeo do pessoal de lá, pra mostrar que a gente realmente tem que ser forte e nesses momentos difíceis a gente tem que ficar aqui valorizando o trabalho de todo mundo que tá por trás de todo o projeto. A gente vem aqui jogar tênis, mas também não entende o tamanho do que é isso daqui, as pessoas que estão atrás disso daqui, que também são pessoas sensacionais. A Vareto, que está trabalhando com o Jason, também uma empresa muito boa. O Creighton, que também trabalhou comigo lá em Roma e também está vindo muito bem na carreira agora. É isso. Alguém tem que falar alguma coisa aí? O Creighton vai falar. É preciosa na nossa mão. O projeto aqui do lado do Agostinho fez eu entender que a raquete pode tudo. A gente aqui pode virar empreendedor, como eu já fui empreendedor de torneio nacional. De muros, né? As quadras de tênis sempre escondidas, para poucas pessoas poderem ter a oportunidade de experimentar. Aqui hoje a gente, graças a Deus e ao Agostinho, temos esse projeto tão importante. Eu gostaria de dizer também que só se fala em meu nome, tá? Fala meu nome, que eu estou mais exposto aí todos os dias, mas eu tenho uma equipe por volta de mim. Eu tenho, primeiramente, o Parque Vila Lobos, através da Secretaria do Meio Ambiente, que nós temos dois representantes aqui, que é o Lucas e o Mauro. O Mauro é administrador do parque e o Lucas é do gabinete. Projeto Bola Dentro comemorando 12 anos de existência. 12 anos ajudando e contribuindo para a vida dessas crianças. Eu tive o prazer de trabalhar aqui, tive a oportunidade de desenvolver um pouco do tênis do nosso amigo Cabral. Cabral que teve um momento especial aí durante a comemoração. Rolou uma homenagem para o Agostinho Carvalho, queria que você falasse um pouco. Você foi o mentor ali no momento, que entregou a placa ali para ele, uma foto muito, muito importante da época dele. Queria que você dissesse um pouco da importância do aniversário e falasse um pouco dessa homenagem. Esse momento, acho que esse aniversário, com comparação aos outros, tem uma importância maior por conta do momento que o projeto vive e a gente conseguir aqui se reunir para fazer isso já é algo sensacional. E a gente, eu, o Bruno e o Jota Júnior, que a gente, os ex-alunos do projeto, a gente ficou pensando, pô, a gente nunca fez nenhuma homenagem para Agostinho, mesmo que seja algo simples. Já tem o aniversário do projeto, é próximo aniversário dele, a gente nem chegou a fazer nada. Aí ontem a gente pegou uma foto dele, onde tinha a maior parte dos ex-alunos, e também uma foto, todas as credenciais dele, que é a credencial de muito tempo, que é muita história, E a gente aproveitou esse momento para fazer uma homenagem para ele, que é um cara, assim, sensacional, você vir aqui todo dia, mesmo nesse momento duro, não largar esse projeto, não largar os meninos, mesmo. E eu uso comparação os meninos bons, né? Aqueles meninos bons que trabalham bem é fácil, né? Agora, qualquer pessoa, pode ser um menino que não esteja bem, ele vai lá e vai puxar esse menino. Mesmo que seja não esteja se comportando bem ou coisa do tipo, ele não vai largar esse menino, ele vai abraçar. Isso que é sensacional. Com certeza, eu também tive. Eu entrei no projeto, acho que no momento mais crítico, e realmente o momento que eu trabalhei como voluntário, praticamente 5 meses sem receber nenhum benefício, porque na época não tinha também, estávamos sem patrocinadores. E essa questão do Agostinho, né, tá ali ajudando, tentando resgatar essas crianças, acaba contagiando, né? Você comentou aí ex-aluno, você nunca vai ser ex-aluno, você está sempre por aqui, está sempre contribuindo, eu também, né? Nunca vou deixar de ser o ex-professor, vou estar sempre por aqui, faço questão. E eu acho que a nossa presença e a sua presença também faz com que as crianças vejam que realmente tem um caminho a ser trilhado, né? Que não estão aqui em vão.
como muita gente falou lá na hora do depoimento, que é uma chave, né? O tênis, a raquete, o Guilherme falou que a raquete é uma chave para abrir portas, e realmente, né? E a sua presença aqui, a minha presença e de outros alunos que se deram bem, só faz com que isso realmente se concretize e mostre que realmente é verdade. E, cara, parabéns por você ter tomado essa iniciativa junto com os meninos, pela homenagem. Agostinho merece, acho que essa homenagem, muitas outras, pela pessoa que ele é. E parabéns por estar aqui com os meninos e com a gente mais uma vez, sócio já da TV Tenista, né? Com certeza, já estou em todas. É isso. Obrigado. Primeiro, agradecer, pedir obrigado para todo mundo, principalmente para Agostinho, a todo mundo que admira o trabalho do Agostinho, que tiver esse vídeo, obrigado por dar apoio para o projeto Bola Dentro. Eu acho que também essas pessoas que falam do trabalho dele, incentivam o trabalho dele, é sensacional. Falar, Agostinho, você é o cara, também motiva ele um pouquinho mais a estar fazendo o trabalho dele todo dia aqui. E com certeza, aproveitando o seu gancho, Cabelo, não poderia deixar de ser diferente, convidar você que está vendo esse vídeo agora, para vir ajudar o projeto de alguma forma, né? não só financeiramente, mas de alguma forma. Venha conhecer o projeto, venha conhecer as crianças, venha conhecer a história de vida de cada uma dessas crianças. Tem crianças aqui que precisa simplesmente de um abraço, de uma dica, né? Às vezes você dá uma dica de tênis e a criança já sai daqui toda feliz. Então venha conhecer o projeto, venha conhecer o Agostinho, venha conhecer esse trabalho fantástico e fazer parte dessa família Projeto Bola Dentro. Cabral, mais uma vez obrigado e parabéns. Estou aqui com o Fernando da Decathlon, que no aniversário de 12 anos do projeto contribuiu aí com o bolo, que muito gostoso, por sinal. Obrigado. Contribuiu aqui também com. Se eu pegar só minhas bolinhas que eu ganhei aqui, ó. Ganhei aqui um tubo de bolinha. Bolinha da Artengo, né? Artengo sempre fazendo ótimos produtos. Fernandão, primeiramente, obrigado pela sua presença aqui no aniversário do projeto Bola Dentro. Primeira vez, como é que foi? Como é que você achou? Bom, primeira vez, a loja Decathlon Vila Lobos aqui na frente do parque. A gente tem que sempre se aproximar dos projetos, se aproximar das pessoas boas. O esporte é fundamental na criação de qualquer pessoa, na formação de qualquer criança. Tem que ter. A Decathlon está aqui para apoiar, sempre fazer o possível para estar apoiando. É o início de uma história que a gente quer construir junto com o projeto. O projeto é muito bom, é sensacional. Pessoas sensacionais. E agora é seguir com um plano, e pro ano que vem a gente tá com de novo e cada vez mais forte. Com certeza, né? Isso é uma palavra muito importante, né? Juntos somos mais fortes, né? E assim como a Decathlon, deixa eu só pôr minhas bolinhas aqui, assim como a Decathlon, que é uma rede de lojas bem grande, não é só o Fernando, é uma equipe muito grande que faz esse negócio ter um sucesso, né? E aqui no projeto é a mesma coisa. Então acredito que a sua vinda para cá, o seu apoio, o apoio da Decathlon aqui no projeto Bola Dentro só vai somar e agregar cada vez mais valor, e a gente só tem a agradecer, cara. Com certeza, o time Decathlon é muito grande, o time Decathlon é muito forte, e a gente vai apoiar sempre que possível os projetos de bem. É isso aí. Fernando, obrigado, sucesso para vocês. Nós que agradecemos, obrigado. Agostinho, mais um ano, 12 anos, né? Não é 12 dias, não é 12 meses, são 12 anos de projeto Bola Dentro. E cada ano melhor, né? Esse ano uma festa muito bonita, caracterizada de festa junina, né? Porque foi pelo mês junino. Mas enfim, queria que você falasse um pouco a respeito da festa, desses 12 anos e de uma bela homenagem que você recebeu também, né? Muito lindo, Carlinhos. Olha, gostei, foi muita surpresa para mim hoje. Aqui, vamos pegar hoje, aqui, viu? Olha, mostra. Olha aí, ó. Esse aqui foi um torneio. Os de pé são os árbitros do projeto. Os agachados são os boleiros, que já estão vários deles sendo árbitros também, tá? E aqui desse lado tem eu, cheio de com uma parte dos crachás dos torneios que eu já trabalhei, né? Foi aproximadamente uns 300. Só que aqui está faltando alguns, tá? Olha só, mais pertinho. Aí, dá um close. Aí, ok? E falando sobre a festa, Carlinhos, primeiramente eu gostaria de agradecer você por mais uma vez esse trabalho maravilhoso que você faz, tá? E eu devo muito a você por essas coisas e outros mais que você sempre faz pela gente, tá? E tive muita surpresa maravilhosa, além desse presente aqui, tive presença de pessoas ilustres, tivemos aqui a presença do Lucas, da Secretaria do Meio Ambiente, representando o secretário, tivemos aqui o Mauro, representando o Vila Lobos, que ele é o administrador do Vila Lobos, né? Meus alunos vieram, nossos alunos aqui vieram, maioria deles, entendeu? Não faltou
Faltou alguns aí que estão viajando, né? Que é férias, já viu, sim, né? Tá? Minha equipe vieram todos também, tá? Eu estou muito feliz por isso, tá? E cada ano alguém se sendo promovido. Tivemos aqui uma mensagem que eu não consegui transmitir, mas eu gostaria de colocar depois, tá? Dos meninos que estão em Wimbledon, né? Antes estiveram em Roland Garros, agora eles estão em Wimbledon, que é o Jorge, a Aline, a Vanessa, o Everton e o Everson, tá? E já mandou uma mensagem aqui para todos nós aqui que está no celular, ok? Tivemos a presença de várias pessoas. Tivemos a Decato que nos ajudou, novidade, muito importante, né? A Decato está com a gente, tá? Não, isso é não esquecendo de falar do Itaú, da rede, que está lá na quadra e está nos ajudando demais, né? Temos o blog Bem Sacado, que virou parceiro nosso. Inclusive nos ajudou aí na festa, entendeu? Contribuiu com algumas custas. As meninas, né? Fazendo um ótimo trabalho. Muito sim, bom, né? Maravilhoso. Então a gente está cheio de parceiros bons, né? Tivemos a presença em luz também do Givaldo Barbosa, que está sempre aqui com a gente, é parceirão, né? Trazendo os meninos que trabalham com ele, que hoje são meninos que cresceram, que foram alunos nossos também, né? Presença da Márcia, nossa administradora, Simone, a Marta, o professor Adelso, o professor Deoclésio, Bruno Serra e os demais todos que vieram aqui prestigiar a gente. Então eu estou muito feliz, tá? E espero que esses 12 anos ele vai se repetir várias vezes, vai se multiplicando. Enquanto eu existir, eu gostaria que esse projeto existisse. Muito bom, Chinho. Você comentando ainda da homenagem, né? Da história, da foto, das credenciais. Uhum. E como é que você se sente hoje, assim, contribuindo tanto para a vida das Aline, Vanessa, Jorge, o Everton, Everson e o Everton? Isso. Pô, tudo começou aqui, né? Tudo começou aqui. Tudo então, começou aqui. Chegou garoto pra mim aqui, Vanessa chegou aqui procurando vôlei. Ah, você não tem vôlei? Não, vôlei eu não tenho, eu só tenho tênis. Você quer experimentar? Ah, não sei. Entre na quadra, entrou, gostou, ficou. Hoje ela vive do tênis via arbitragem, né? Graças também aos nossos parceiros. Nós temos parceiros também. Ricardo Reis, eu não posso esquecer nunca do Ricardo Reis, entendeu? São parceiros. Iguache também, eu tenho que falar sobre isso. As empresas que fazem torneios de tênis no Brasil. Vou citar nomes da Trai, vou citar o nome da Coco Tavares, da ex-Maricic, da Otato e Camargo e outros mais que fazem torneio. Então sempre levando meus meninos para participarem como árbitro ou como pegador de bola. Isso eu devo muito a eles, né? Com certeza. Né? Tá. E falando das pessoas que estiveram aqui presentes, eu esqueci de mencionar o nome da Cleide. A Cleide foi nossa, um grande. A Cleide pegou bola comigo. A Cleide foi e pegou o Ivan Lendo. Ivan Lendo de Miconos no Ibirapuera. E Martina também. Martina na Bratilova, é verdade. Mônica Seles. Foi maravilhoso isso aí, a visita da Cleide. Ela, apesar que ela faz parte da diretoria, ela é conselheira do Bola Dentro, né? Legal. Mas ela nunca pode vir nas festas. Hoje ela veio e nos abrilhantou aí, pedi para ela falar com as crianças, ela falou. Foi maravilhoso tudo isso, né? Então eu estou muito feliz por isso, né? E esse dia maravilhoso também que nos ajudou. Com né? certeza, né? Sem chuva. Isso. Temos um espaço novo aqui, cedido aqui pela Eurobras, né? Que você vê que maravilhoso o contêiner, tá muito bonito o espaço. Mais uma vez, nós estamos contando aqui com a Expectativa Eventos, da nossa querida amiga Fátima e Eduardo, né? Eventos, está ali muito bonito também, as barracas e tudo mais aí. Acho que não restou nada para agradecer, né? Mas enfim, Agostinho, é uma história muito longa, são coisas muito boas que acontecem no projeto. E você falando aí das parcerias, né? Eu acho que além do seu trabalho que você faz aqui na quadra, o trabalho dos professores, eu acho que se também não fossem esses parceiros, Givaldo Barbosa, entre os outros, Ricardo Reis, para dar continuidade nisso, eu acho que uma coisa que eu digo aqui, vou dizer sempre, um grande diferencial do projeto Bola Dentro é esse poder e essa capacidade de dar continuidade a algo que começou dentro da quadra. Então tem muitos meninos aqui que não são professor de tênis, mas é isso, são árbitros, trabalham no tênis de alguma forma em departamento de tênis, trabalham como encordoador, e tudo começa aqui. Então você que tem que quer ser parceiro do projeto Bola Dentro de alguma forma, seja com ajuda financeira ou até mesmo com alguma ajuda de trabalho para essas crianças, é só vir aqui conhecer o trabalho do Agostinho Carvalho, para realmente ver o quanto isso é importante, essas parcerias, né? Fico feliz em fazer parte disso, em contribuir, eu não poderia deixar de ficar de fora, eu tinha compromisso hoje, mas eu adiei para estar aqui, porque é importante, a gente nunca sabe quando é que vai acontecer de novo, né? Então, se a gente vai estar vivo para o próximo, então fiz questão de estar aqui e faço questão de estar sempre. Tenho estado um pouco ausente com as crianças devido à tarefa de trabalho, mas estou sempre me comunicando com eles via Facebook, conversando, e é isso, cara, é só sucesso, projeto Bola Dentro, e eu fico muito feliz. Obrigado, Carlinhos.
A gente fez um convite especial para o governador Geraldo Alckmin, mas ele estava no interior juntamente com o secretário do Meio Ambiente, que é o Ricardo Salles. Mas eles mandou uma notificação e mandou uma pessoa especial para representar eles aqui. Eu fiquei muito feliz com isso. E também o nosso embaixador, que é o Sareta, né? Mas por motivos lá com a TV, ele não pôde estar aqui. Mas ele está presente aqui no pensamento dele, está aqui no projeto também, tá? Agradeço muito. E é um jogador que tem contribuído muito, né? Tem agregado bastante valor pro projeto, tem entrado com as crianças, é isso que importa. E é só sucesso, o projeto Bola Dentro é só sucesso, cara. Com certeza, Carlinhos, muito obrigado mais uma vez pela força, ok? Valeu. Vilegas, muito obrigado pela mensagem que você mandou da Alemanha, meu amigo. Eu sei que você está aí na Alemanha. Muito obrigado, um grande abraço para você. E um grande parceiro. Tem crianças nossas, garotos nossos que começou aqui, que estão trabalhando lá. Né? Isso. É isso aí, são esses parceiros que fazem a diferença para dar continuidade nesse trabalho que começa aqui. Obrigado a todos, até o ano que vem, se Deus quiser. E segunda-feira estamos de novo na quadra. É isso aí, venha conhecer o Projeto Bola Dentro e fazer parte dessa família. Obrigado, um grande abraço para todos.